O conjunto arquitetônico da Pampulha recebeu oficialmente nessa quarta o título de Patrimônio Cultural da Humanidade. Foi dado pela Unesco. A cerimônia foi no Museu de Arte Antigo Cassino da Pampulha. Festão para Minas Gerais. Entra, obviamente, no roteiro dos grandes eventos turísticos aqui do estado. Na tela. O certificado foi entregue pela representante da Unesco. Esse é um momento simbólico de reconhecimento do sucesso dessa candidatura e da entrega do título. O desafio agora é cumprir as metas propostas durante a candidatura. Nós temos já contratada a revitalização da igrejinha, o processo de licitação para a revitalização desse prédio aqui do museu está em andamento. A Copasa tem o compromisso de chegar a 90% do esgoto coletado no final desse ano e 95% no próximo ano. O presidente Temer nos otorgou mais recursos para que nós pudéssemos atravessar o ano de 2016. Os mineiros podem ter a garantia deste ministro e deste ministério de ajuda na preservação da Pampulha e de todo o patrimônio. Minas Gerais tem o maior número de patrimônios reconhecidos pela Unesco no Brasil. 4 no total. Mas o conjunto arquitetônico da Pampulha é o primeiro do país a receber o título de Patrimônio de Paisagem Cultural Moderna. O conjunto, projetado por Oscar Niemeyer, foi construído na década de 1940. Ao todo, são 4 prédios: a igrejinha, o Museu de Arte, antigo cassino, a Casa do Baile e o Iate Clube. Uma situação mais complexa, que é a volta do Iate Clube à configuração inicial do projeto Niemeyer. Lá nós temos uma ilegalidade, que foi uma construção desrespeitando o tombamento, desrespeitando a arquitetura original do Niemeyer, e isso precisa ser revertido. O paisagismo foi feito por Roberto Burle Marx, um complemento de um dos pontos turísticos mais belos e famosos do Brasil. Ô, minerado!